Golo! Ganda Sun, mano! Que ganda golo! The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of any time. Tira daí. Corre! Ganda gol, Kostić. Golo! Ganda Fred! Golo! Fred! Has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. Coitado, mano. Então! Eu estava com o seu olho! Ah, o Depay tem 99 de livre. E eu bati com tanta força, vou me lixar tanto. Nem vou! Ganda golo! Olha, mais um livro. O passe para o Mbappé. Oh, Makelele, eu amo-te, mano. Que grande golo. 50 de remate e sempre tudo mentira. Este gajo é muito bom. Oh, mano, esse Sadio Mané é a melhor carta do universo. Mais um do homem! Para onde foi buscá-lo? Oh puto, eu vou gravar isto. Mais um do Mané, não, eu não acredito.
quase. Vamos! Pepil Pai! Ganalfonso Davis! Linda, mano! Obrigado, ganda golo. Bem babu. Ganda golo, pai. Que ganda golo. Ganda golaço. Oh! Golaço. Lindo. Lindo! Vai, Bruno! No Renato! No Bruno! Puxa! Track back! Dentro! Mané! Mané! Vamos! Golo! Que ganda golo, Darabt! Primeiro toque na bola, primeiro ganga na golo, barra e entra. Grande golo. Grande golo! Grande golo do Bruno! 5K. Grande golo! Também não, mano. Dá-me nojo. Cara dele. Sabiam que o Miguel encontrou o Justin Bieber no elevador e tipo ignorou só porque não gosta dele? Num Portugal versus Suíça. Gol do Bruno! Era. Ele tinha dito no início deste ano que esse era o último ano. O quê? Opportunity to snatch something. Pradeshma giving it a try. Vamos! Quaresma! Session Fekir. Dani. It's with Erdogan. Oh, good skill, and he's managed to beat his man. Oh! Oh! Threaded through by Makalele.
the target. Corner swung in. Wonderful save. To level it up now. Ganda Juan. Ganda Juan Jesus. Bicho.